a mais um chapéu do Preço Especial Guerras Secretas. E no programa de hoje eu vou falar sobre Homem-Aranha 3, a saga Aranha-Verso. Ou não necessariamente a saga Aranha-Verso, mas é o reencontro de vários personagens do multiverso do Homem-Aranha que a gente viu na saga, nas revistas mensais que saíram um pouquinho antes de Guerras Secretas. Bem, essa história, ela se passa num mundo, num pedaço do mundo de batalha que parece muito com o universo 616. A única diferença bem clara é que o Homem-Aranha dessa realidade, ele não existe mais. Ele desapareceu, morreu, aconteceu alguma coisa logo após a morte do Capitão Stacy e da Gwen Stacy. E é isso, de repente começa a aparecer várias versões do Homem-Aranha. Nenhuma é o Peter Parker. Até que em um determinado momento ele aparece, só que sem os poderes aracnídeos. E basicamente a gente tem a primeira reunião de vários dos Homens-Aranhas do Multiverso, depois da saga que eles acabaram com os irmãos Morlun. Bem, aqui, só para pontuar exatamente quem são os personagens que aparecem, logo de início a gente tem a Gwen Stacy, a Gwen Aranha. Mais para frente a gente vê a Anya Coração, aquela aranha, mulher aranha do garota aranha do universo 616 mesmo, que tem poderes totêmicos, junto fazendo uma parceria com esse aranha britânico. Aqui também temos o aranha indiano Pavit Prabhakar e o Peter Porco. A gente tinha visto na última vez a versão Ultimate do Peter Porco, ainda nos últimos números da revista Ultimate. Aqui a gente tem pequena. É o único que recebe uma historinha à parte dele, contando a origem da pequena aranhinha que foi picada, foi mordida por um porco radioativo. E se transformou nesse personagem carismático que tem os olhos estampados no lugar do nariz. Bem, o que a gente tem nessa revista são 116 páginas, a história se dá em 5 partes. É uma historinha bem bobinha, uma trama bem simplória, que vai se pautar nesses 5, 6 personagens. Ainda aparece o Homem-Aranha Noir mais pra frente. Mas de uma forma, a personalidade dos personagens, embora esteja lá, esteja na, no, no, nos, nos quadrinhos, na história, na revista, ela é muito pouco trabalhada. Mais ou menos a gente tem aquela coisa que se diz a profundidade de um pires para todas as personalidades. Elas estão lá, elas são identificáveis, mas elas também são trabalhadas bem de leve. O personagem que o Mike Costa, o roteirista, mais trabalha é mesmo a Gwen Stacy. Mas mesmo ela não mostra que veio. Parece que ela só tá lá. Ela só tá levando a história. Basicamente a gente tem vários aranhas. É legal revê-los, porém são extremamente mal trabalhados. A arte. Vou mostrar alguns trechos. Ela é semelhante à arte da mensal da Gwen Stacy. Esse aqui é um sexteto sinistro desse mundo. Ela é bem simples também, assim como o roteiro. Ela cumpre a função
a função meio de humor que o roteirista quis imprimir. Embora eu não tenha achado graça na história, eu tenho simplesmente achado ela boba. O traço mais. Um traço mais simples, que não chega a ser cartunesco, mas ele sugere uma história mais leve. Ela cumpre bem o papel. Bem, essa é uma tain naqueles moldes de. Não espere muito pelas tains de Guerras Secretas. Algumas podem surpreender para bem, outras para mal. Mas se você não espera nada, é a melhor coisa que faz. E o Aranha Verso é uma daquelas histórias que, se você gosta dos personagens, talvez você se divirta, mas não vá esperando muita coisa. Bem, é isso, não tem muito o que falar dessa revista. Como eu falei do roteirista Mike Costa, a arte é do André Araújo e as cores da Rachel Rosenberg. Mas é só para não passar em branco a equipe criativa. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado do vídeo, espero que estejam gostando dessa série que eu estou fazendo dos tains da Guerra Secretas, falando justamente o que eu estou achando das coisas boas, das coisas ruins, e talvez ajudando a escolher o que comprar, o que não comprar dessas várias revistas que estão saindo. Bem, continue acompanhando Tapioca Mecânica, é um site que todos os dias tem matérias novas sobre filmes, séries, quadrinhos, literatura. E a gente se vê no próximo vídeo, que eu não sei sobre qual história que eu vou falar, mas no próximo vídeo a gente conversa. Deixe seus comentários, curtam o vídeo, assinem o canal e até o próximo. Bons quadrinhos!